Gaby Estrella é sucesso na TV e agora chega aos cinemas. Mas alguém veio para tomar o seu lugar. Quem é Natasha? O clipe da Natasha hoje é o mais visualizado da internet brasileira. E se deu bem foi eu, chora bem, chora. E agora, para viver um final feliz, Gaby vai precisar reencontrar suas origens. Gaby, você vai ter que voltar para Vale Mirim agora. Ai. Ah. Bom dia, priminha. Com problemas na carreira, Gaby Estrella vem buscar consolo em Vale Mirim. Uma excelente ideia. Um reality show da Gaby transmitido pela internet. Isso daqui são mais de 1 milhão de seguidores na certa. E ela vai se meter em muitas confusões. A gente já está acabando com a Gaby antes mesmo dela entender o que está acontecendo. Cadê a Gaby? De longe a melhor fazendeira do Brasil. Que ilumina mais que o sol. Todo amor cresce em mim. Tempo de ficar. Pega a minha mão, na tua mão nós vamos conseguir tudo mudar. Gaby Estrella, como vocês nunca viram antes. Agora nos cinemas. Hey Lisa here. No, sorry. Hey Vale here. Vale. Goofs are common in the making of all movies. And according to the Movie Mistakes website, the movies with the most goofs are Apocalypse Now with 390, Harry Potter and the Prisoner of Azkaban has 296, another Harry Potter movie, The Chamber of Secrets, has 289, Superman IV The Quest for Peace has 267. Okay, so yes, let's get it right. Superman IV The Quest for Peace has 267 and The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring has 2000 and The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring has 262. Yeah. Now, if you love goofs and bloopers, click on the link in the description. And remember, we publish new videos every day, so be sure to subscribe for more great content. See ya!